Isto éramos nós. Imaginavas-te alguma vez a ter que parar? O que fazias? O que é que pensavas? Será que te conheces de verdade? Do princípio. Consciência faz todos nós covardes. Ser ou não ser? Eis a questão. Com o tempo tu aprendes a diferença. Sutil diferença. Entre dar uma mão e acorrentar uma alma. Aprendes que amar não é apoiaste. E que companhia nem sempre significa segurança. Aprendes que beijos não são contratos. Beijos não são contratos. Nem presentes promessas. Aprendes a aceitar as tuas derrotas. Com a cabeça erguida e os olhos adiante. Com a graça de um adulto, não mais com a tristeza de uma criança. E aprendes a construir as tuas estradas no hoje. Porque o terreno do amanhã é demasiado incerto para os planos. E o futuro tem o costume de cair a meio do voo. Ainda. A vida continua. Um silêncio. Se me fosse dado um dia outra oportunidade, eu nem olhava o relógio. Se iria o amor, que está mesmo à minha frente, e diria que o amo. Beijo em beinha, grunho, gelo. Eu amo-te. Que é mais nobre? Sofrer na alma as flechas da fortuna ultrajante? Ou pegar em armas contra o mar de dores? Pondo-lhes um fim? Morrer? Nada mais, e por via do sono, por um ponto final.
Desanca-te. Desbunda-te. Queixa-te. Coixa-te. Uma pequena gota. Desnalga-te. Às vezes no vazio. Desalma-te. Nós somos. Arfa. Como alguém. Só. No mar. Nós existimos. Caminhamos esquecidos. Aleija. Ferra. A miséria dos dias. Marca. Dispara. Enola. Faz festa, protesta, desinvesta. Subsiste. Uma palavra. Arranha, repanha, põe, espanca. Nós somos. Sei que estou só e gelo entre as folhagens. Nenhuma gruta me pode proteger. Como um laço deslaça-se o meu ser. E nos meus olhos. Nos meus olhos morrem as paisagens. Descobre que não importa em quantos lugares teu coração é partido, nem em quantos pedaços ele é partido. O mundo não vai parar para que tu o consertes. E que mesmo quando tu achas que já não podes mais, mesmo quando tu achas que já estás, que tu já estás esgotado, desfeito, partido, espedaçado aos pecados, mesmo quando tu achas que já não consegues dar nem mais uma dedada, tu consegues mais um pouco, porque tu és forte. Tu aprendes que a vida tem valor e que tu tens valor diante da vida. A morte é a curva da estrada. Ver é só não ser visto. Se escuto, eu ouço-te a pensar. Existir como eu existo. Aprende que, por vezes, tens de te perdoar a ti mesmo. Não chega que te perdoa. Por vezes, não é apenas o perdão alheio, é o perdão que tu exerces sobre ti. Por vezes, tens de te perdoar a ti mesmo. Pois com a mesma severidade com que te julga, e com a mesma severidade com que tu julgas os outros, serás alguma vez condenado à morte.
Sim. Consciência faz todos nós covardes. Tem que ter. Do princípio.